meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui fora. E, gente, meu cabelo tá meio desarrumado, mas tudo bem. Mentira. E esse aqui é o meu primo. E aqui está o cachorro que parece com o do Enaldinho, gente. Só que essa daqui é uma pertinha, né? Já é uma pertinha. Olha, minha gente. Já é uma pertinha. Mas é o teu. E, gente, hoje eu vim mostrar como é que ficou aquele slime que eu mostrei pra vocês aquele dia. Virou massinha. Que esticava, fazia tudo. Agora, o que ela virou, gente? Olha, ela virou uma eterna massinha. Mas, olha, nossa, gente. Olha, não tá grudando, não. Gente, ela ficou um lilás, olha. Depois disso, ela ficou um lilás. E ela ficou uma massinha, porque ela não estica mais nada, ó. Antes eu encostava aqui e esticava até lá no fundo do mar. Mas agora não. Agora virou isso. Essa gororoba, que você mexe nela, é uma eterna massinha. Mas, gente, vocês podem fazer em casa que vai dar super certo, tá bom? Só não deixe ficar muito do lado de fora sem tampar, porque vai acontecer isso. Eu tô aqui do lado de fora da minha casa. E, gente, vou mostrar como é que é o portão da minha casa. Gente, dá um pouquinho de vergonha mostrar o portão aqui da minha casa. Por causa que ele é horrível, gente. Desculpa, mas é horrível. Ele é enferrujado, mas tudo bem. Galera, eu preciso contar uma novidade pra vocês longe do meu primo. Eu preciso que ele vá pra lá. A linguiçona? É, o apelido da linguiçona. Gente, eu já contei isso pra vocês, né? Que o apelido é linguiçona. Já falei pra ele. Sopinha, se esquece não. Galera, eu preciso, gente, ir pra um lugar mais distante. Mas não vai dar. Depois, em qualquer live aí, eu faço. Ah, eu vou falar agora que ele não tá perto de mim. Galera, então, eu... Tá escutando? Não. Galera, eu... Aí, não fala pra ninguém daí, tá bom? Não falem mesmo, nem um pouquinho, nem um pouquinho. E pra quem pensa que eu gravo com aquelas câmeras bem topzona, que o povo grava, não, o meu é um celular que eu gravo. Portanto, um celular Caiu. um celular muito legal. Eu acho muito bom esse celular. Celular muito legal. Galera, eu vou começar a fazer uma trollagem com ele. Galera, então, como vocês ouviram, né? Que lá eu vou pra ficar. Ele vai ficar aqui e eu vou ficar mais distante pra me falar um pouquinho mais alto. Vamos correr. Então, galera, como eu tava dizendo, eu vou fazer uma trollagem com ele, com a massinha. E eu também, a gente tava pensando em fazer o quê? Eu vou pegar, vou mudar. Então, vocês aí, não falei pra ninguém que é fofoqueiro, tá? Se você for fofoqueiro, fica de bico fechado. Então, bora lá fazer a trollagem com ele com a massinha. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.